Thank you.
Declaro aberta a presente sessão. Se não houver oposição, fica aprovada a ata da sessão anterior. Daremos preferência aos processos em que participa o desembargador Juvenal, que é convocado apenas para cumprir quórum. Eu anuncio, então, da relatoria do desembargador Marco Machado, 41 da pauta geral. Doutora Ana, que me pediu, né? É, impedimento da doutora Ana. Apelação criminal interposta por João Criado Evartim contra a sentença proferida pela primeira vara especializada em violência doméstica, que absolveu de ameaça e perturbação de tranquilidade e o condenou por posse irregular de arma de fogo de uso permitido a 10 meses e 15 dias de detenção. Apelando sustento que faz jus à pena restritiva de direito, pede o provimento para converter, portanto, a privativa em restritiva. A 26ª promotoria pugna pelo desprovimento e a procuradoria opina pelo provimento do recurso relatório. Mantido o parecer. Eu estou na compasso com a procuradoria e também adotando precedente do nosso tribunal em se tratando de matéria relativa ao porte, não há justificativa nenhuma de não adotar essa substituição da sanção corporal por restritiva, reservando ao juiz a escolha da melhor medida para tanto. Nesses termos, eu estou provendo o recurso em consonância com o parecer ministerial. Uma divergência? Não havendo. De acordo. Recurso provido nos termos do voto do relator. Em razão do impedimento do eminente desembargador Orlando Perri, passo a presidir o 2 da pauta complementar, o 3 da pauta, aliás, o 2 e o 3 da pauta geral e o 5 da pauta complementar. Todos de relatoria de Sua Excelência, juíza Ana Cristina Mendes. A composição formada da Câmara por mim pelo eminente desembargador Juvenal Pereira. Com a palavra, doutora Ana, o 5º da pauta complementar. Impetração. Impetrante, quinto da complementar, impetrante Paulo Roberto Gomes dos Santos, paciente Kennedy Bruno Marques da Silveira. Com a palavra. Cuida-se de habeas corpus com pedido de liminar impetrado em favor de Kennedy Bruno Marques de Figueiredo, preso preventivamente desde 3/6/2016. Por força da ordem judicial emanada pelo juiz da 14ª Vara Criminal da Capital. Afirma que há excesso de prazo, pois o crime de duplo homicídio qualificado, do qual é acusado, ocorreu em 22/2/2015, até a data da impetração, a instrução criminal ainda não havia sido findada. Verbera que não estão presentes os requisitos para a segregação cautelar do paciente e requer a concessão da ordem para que responda à ação penal 7105-94-2015 em liberdade. A liminar pleiteada foi indeferida pelo relator em substituição, desembargador Marcos Machado. O juízo, a qual prestou informações noticiando que em 3/11/2016, a acusação desistiu da última testemunha que ainda restava para ser inquirida, insistindo a defesa em sua oitiva e comprometendo-se em trazê-la independente de intimação, sendo a solenidade redesignada para o dia 21/11/2016, às 13 horas. O parecer da Procuradoria é pela denegação da ordem. Mantido o parecer. Parecer. A alegação de excesso de prazo não prospera, embora o crime tenha sido praticado em 22/2/2015, é certo que a sua prisão somente se efetuou em 3/6/2016, ou seja, cerca de 1 ano e 3 meses depois, período em que permaneceu foragido. Quer que eu leia na íntegra, excelência? Eu posso concluir? Resumir, excelência. Posso resumir?
A autoridade aqui, apontada como coator, assevera que os crimes atribuídos ao paciente confessados por ele perante a autoridade policial são graves, 2 homicídios qualificados, sendo que uma das vítimas tinha apenas 13 anos de idade. Por si só, já fornecem robustos indícios de periculosidade do agente para o meio social. Haja vista o alto grau de indiferença para a vida alheia, circunstância suficiente para a manutenção da segregação como forma de garantia da ordem pública. E aí eu continuo rebatendo acerca da questão do prazo e estou, ao final, denegando a ordem pretendida em consonância com o parecer ministerial. Tudo de acordo. Desembargador, jogando algum esclarecimento? Também de acordo. Ordem denegada, a unanimidade no termos da ordem relatora em consonância com o parecer ministerial. 2 da pauta geral. Recurso em sentido estrito 12.3389/2016, recorrente Ivan Fidelis Guimarães Silva e Júlio César Soares Palácio, recorrido do Ministério Público. Trata-se de recurso em sentido estrito interposto na ação penal 12.85781/2014, que tramitou pelo juiz da 12ª Vara Criminal da Comarca de Cuiabá. Rodolfo Pedroso, Tiago, Ivan Fidelis e Júlio César foram pronunciados como incursos nas sanções do artigo 121, para o segundo inciso 1 e 4, combinado com o artigo 29, ambos do Código Penal. Inconformados com os termos da sentença de pronúncia, a defesa de Ivan e Júlio interpuseram o recurso em sentido estrito. Nas suas razões, o recorrente Júlio César pleiteou a absolvição sumária, sob o argumento de que o mesmo não teve participação no delito a ele imputado, sucessivamente requer a despronúncia ante a ausência de indícios mínimos de autoria ou participação no homicídio. Já Ivan Fidelis, por sua vez, requereu apenas a despronúncia ao ressaltar que o acervo probatório é insubsistente e não autoriza a conclusão pela pronúncia. Em contrarrazões, o Ministério Público refutou as teses defensivas, pugnando pela manutenção incólume da decisão proferida em primeiro grau. Nesta instância, o Procurador de Justiça pugnou pelo desprovimento dos recursos defensivos. Após foi determinada a degravação e o conteúdo remetido novamente à Procuradoria, que ratificou o parecer. Mantido o parecer. Eu estou, ao final, antes de adentrar no mérito, eu estou contextualizando acerca da denúncia, os termos da denúncia que foram trazidos, de como o conhecimento que a pronúncia tem natureza de decisão interlocutória, mista, não terminativa. E aí eu trago algumas doutrinas, jurisprudências, no sentido e coloco que o juiz, por outro lado, não se convencendo nesta fase de materialidade ou de existência de indício de autoria, impõe-se a impronúncia, o que fala um pouco da absolvição sumária. E, ao final, eu estou negando o provimento aos recursos, mantendo inalterada a decisão de pronúncia. É como voto. De acordo, embargador Juvenal. Bem, estou de acordo. Recurso provido, a unanimidade nos termos... Desprovido a unanimidade nos termos do voto relator em consonância com o parecer ministerial. 3 da pauta geral, excelência. 3 da pauta geral, recurso em distrito 152439, comarca de Cuiabá, recorrente Renato Pereira de Oliveira, recorrido do Ministério Público. Cuida-se de recurso em distrito interposto também contra a decisão que pronunciou como incurso nas sanções do artigo 121, parágrafo 2º, inciso 2 e 4 do Código Penal, submetendo ao Tribunal do Júri. Em suas razões recursais, sustenta não restar caracterizadas as qualificadoras do motivo torpo e do emprego de recurso que impossibilitou a defesa da vítima. Contra razões, pela manutenção da sentença, o magistrado de piso, em juízo de retratação, preservou a decisão em seus próprios fundamentos. A Procuradoria opinou pelo desprovimento do recurso. Mantido o parecer. A resignação defensiva, ela cinge-se exclusivamente ao pleito de exclusão das qualificadoras do recurso que impossibilitou a defesa da vítima, do motivo torpe e do emprego de recurso que impossibilitou a defesa da vítima. Cale a destacar que a pronúncia não exige certeza de autoria quanto ao fato delituoso imputado, bastando indícios de autoria ou de participação. Assim é porque nos crimes dolosos contra a vida, o procedimento nos dizeres da doutrina é a mesma coisa. Eu trago toda a doutrina e, ao final, eu estou concluindo, até porque também não houve a alegação de que a decisão não estava fundamentada. E ele só queria realmente o afastamento dos qualificadores. Estou negando o provimento ao recurso.
De acordo, desembargador Juvenal. Bem, de acordo. Recurso desprovido, unanimidade, você os votos relator em consonância com o parecer ministerial. Nada mais para presidir, devolvo a presidência. Desembargador Juvenal. Senhor presidente, eu aproveito aqui a oportunidade para agradecer participar aqui dessa sessão e como ainda doutor Marcos, desembargador Marcos anunciou que segunda-feira terá uma nova sessão, né? Se necessário, estarei à disposição. Caso contrário, já desejo a todos um Feliz Natal, um ótimo trabalho e que o ano que vem seja frutífero para todos nós. Amém. Eu agradeço. Teremos preferência agora ao desembargador Rui, que tem seus afazeres. Tem um pedido de preferência. Tem um pedido de preferência apenas de Vossa Excelência. Sete. Então fica anunciado o 7 da pauta geral da comarca de Varja Grande. Apenas pedido de preferência, sem sustentação. Apresentei a apelação 110.637-2015, né, de Varja Grande, apelante Jairo Marcelo Roden. O Jair Marcelo Rudi foi condenado nas sessões do artigo 33-caput, combinado com 45 da Lei 11.343, 15 anos de reclusão, regime inicial fechado, pagamento de 1.500 dias multa, absolvido pelo delito do artigo 35 da lei, da mesma lei. Se conforme, então, vem com presente recurso, pedindo a redistribuição de feito por prevenção, apelação número 60.307-2013, degravação de depoimentos de juízo no mérito objetivo e absolvição nos termos do artigo 3864 do Código de Processo Penal. A nulidade de todo o processo a partir da denúncia em razão da incompetência da Justiça Estadual e sucessivamente o redimensionamento da pena para o mínimo legal com restituição do veículo conduzido pelo apelante. O Ministério Público em primeiro grau apresenta o recurso pelo improvimento. Apresenta razões ao recurso, contra razões pelo improvimento com manutenção por consequência da sentença. O vice-procurador de Justiça, Domingos Sávio Barros Arruda, manifestou-se pelo parcial provimento do recurso apenas para que pudesse ser a pena levemente reduzida. E tem uma sequência de tramitação. Num determinado momento, a diretoria do Departamento Judiciário Auxiliar prestou informações acentuando que o feito não foi distribuído ao desembargador Rondon Bacildo Auerfino, relator da apelação número 60370-2013, tendo em vista que ele foi voto vencido no julgamento da referida apelação. E o excelentíssimo senhor desembargador Paulo da Cunha, relator, é o atual presidente desse tribunal, motivo pelo qual foi aplicado o dispositivo no artigo 80, parágrafo 6º do Regimento Interno. A pretensão contra a redistribuição do feito do desembargador Rondon Bacil foi rejeitada, já vista que o redator designado do recurso 60.307-2013 foi o desembargador Paulo da Cunha, que é presidente do tribunal, como se disse. E a pretensão da gravação dos depoimentos colhidos através do sistema audiovisual, pois ali inexistia pedido nesse sentido, formulado na origem, os CDs, com os depoimentos tomados durante a audiência de instrução e julgamento foram anexados às folhas 278, 294 e 382, cujo conteúdo poderia ser verificado em excesso. Em síntese, esse é o relatório que faço. Mantido o parecer. No voto, a preliminar de nulidade absoluta, eu estou aqui rejeitando-a, assim como todas as demais. E no mérito, eu apenas estou proferindo. Para o mérito, estou proferindo por todo exposto e parcial consonância com parecer, provejo parcialmente já no macete, tão somente para restituir ao apelante os bens enumerados acima, desde que devidamente comprovada a propriedade dos veículos. É só, estou jogando parcialmente. Embaixador Marcos, verificou. Sim, eu enumerei lá. De acordo. Também estou de acordo, recurso parcialmente provido, rejeitada preliminar. Tem dois embargos de declaração.
Vossa Excelência tem dois embargos de declaração. Vossa Excelência pode ir. Pode ir enumerando e... Okay, então, para julgar o número 1 da pauta, o recurso em distrito número 930-35-2016, recorrente ao Ministério Público, o parecer do Dr. Benito Xavier de Souza Corbelina, é pelo desprovimento do recurso ministerial. E eu também estou desprovendo o recurso ministerial. A apelação criminal 37685/2016, de Barra do Garças, recurso de apelação interposto por Emerson Ribeiro Nascimento. O parecer ministerial é pelo provimento parcial do recurso para a compensação do agravante da reincidência e da confissão espontânea, mantendo os demais termos a decisão atacada. Mantido, parecer. É no mesmo sentido que estou julgando, julgando parcialmente provido o recurso, ou provido parcialmente o recurso. Recurso de apelação criminal 54.900/2016, em Diamantino, interposto por Magno Thiago de Souza. O parecer é pela desprovimento do apelo, né? E eu estou, porém, julgando parcialmente no sucessivo o recurso de Magno, que mantendo a condenação pelo 155 caput do Código Penal, porém a pena privativa de liberdade readequando o aumento relativo à reincidência diante do afastamento do concurso material e reconhecimento da continuidade delitiva, estabelecendo-se 1 ano, 3 meses e 5 dias de reclusão, cumprido em regime semiaberto e a pena de multa correspondente. Então, eu estou julgando parcialmente provido. A apelação 65609/2016 de Cáceres, Ministério Público, é o apelante Rubens Isidoro da Silva, é o apelado. Parecer ministerial no sentido de que embriaguez ou volante, desobediência, desacato, sentença que julgou extinta a punibilidade, prescrição virtual e resignação, pretendida a condenação do agente pelos crimes de desobediência, desacato e absolvição de embriaguez ao volante. Pedido prejudicado, ausência de previsão legal, prescrição virtual, reconhecimento de ofício, porém da prescrição da pretensão punitiva estatal de todos os crimes imputados ao agente. Ou seja, aqui nós estamos recorrendo simplesmente, acolhendo a preliminar, na verdade, que foi formulada pela própria Procuradoria de Justiça, porque os crimes da pretensão em abstrato já vieram a ocorrer. Então, eu estou extinguindo a punibilidade dele, tornando prejudicado o recurso ministerial da pretensão virtual. Eu iria prover, mas como está prescrito pelo abstrato, não tem sentido, né? Então, acolhendo a preliminar, julga distinta a punibilidade do recorrido. O recurso de apelação criminal 81.304/2016, Diego Leonardo dos Santos Lima, parecer pelo desprovimento do recurso interposto. E igualmente desprovido em consonância com o parecer. A apelação número 82.224/2016, em Campo Verde, o apelante é Deildo Lira Norberto e apelado ao Ministério Público. O parecer é pelo improvimento do recurso. Também desproviu o recurso, acompanhando o parecer. Agora aqui eu tenho dois embargos de declarações. O primeiro é o 20º da pauta, os embargos 158.464/2016, no recurso de apelação 95.957/2016 de Comarca de Juara. Estou rejeitando os embargos, julgando os improcedentes, porque é que, na verdade, o que se pretende é traduzir o acordo num questionário, quando todo o tema recursal foi tratado em conjunto no próprio voto. Então, estou desprovendo os embargos. Os embargos e declarações número 154.463/2016, nos autos de apelação 49.710/2015, de Rondonópolis, embargante é Moisés Pintos Moraes. Aqui, os embargos mostrou que, na oportunidade que o Dr. Jorge Tadeu Rodrigues atuava em minha substituição, foi relator de um HC onde se afastou a reincidência,
aspecto que acabou não sendo tratado e foi mantida a decisão nesse sentido no recurso de apelação. Então, nesse, até economia processual, eu estou acolhendo os embargos para excluir e retificar, então, a dosimetria. Muito obrigado, meu irmão. Muito grato. Segunda-feira ainda tem mais uma, né? Ah, tá bom. Se tiver mais alguns, né? Não, mas talvez, acho que tem, deve ter um ou outro lá. Nós estaremos presentes. Doutora Ana, tem um pedido de preferência com sustentação oral, que é o 2 da pauta complementar, impetrante, doutor Emerson Tadeu. Uhum. 2 a complementar, de Pontes Lacerda. Trata-se de habeas corpus impetrado em favor de Salvador Reis de Lima, em razão de constrangimento legal decorrente de ato da autoridade judiciária da terceira vara criminal da comarca de Pontes e Lacerda, aqui indicada como coator. Sustenta que o paciente foi condenado pela prática do delito previsto no artigo 121, parágrafo 2º, inciso 1, 2 e 4 do Código Penal, cuja pena dava cumprimento normal, quando em 17/8/2015 a autoridade judiciária aplicou-lhe uma regressão definitiva com a perda de 1/3 dos dias trabalhados, em virtude de um suposto fato novo cometido pelo paciente, sem que fosse realizado o competente procedimento administrativo disciplinar e audiência de justificação. Aduz que a decisão abjurgada viola os princípios fundamentais de defesa do paciente, razão pela qual deve ser anulada a regressão definitiva do paciente e, consequentemente, revogada a sua prisão, em face à ausência da realização do procedimento administrativo disciplinar e também da audiência de justificação. Não foi formulado pedido liminar. A autoridade judiciária prestou as informações requisitadas, as folhas 807 e 808. Nesta instância, a Procuradoria de Justiça manifestou pela extinção da impetração sem resolução de mérito em razão da impropriedade da via eleita. Em 28/6/2016, a presente ação constitucional foi julgada extinta sem resolução de mérito nos termos do voto do relator, consoante ver acordo de folhas 840 843. Foi interposto recurso ordinário em habeas corpus, requerendo a reforma do acordo para anular a decisão que regrediu o paciente de regime sem instauração do procedimento administrativo disciplinar, e alternativamente pugna pela apreciação do mérito do presente mandamus. Em 30/11/2016, o insigne relator ministro Reinaldo Soares da Fonseca proferiu decisão negando seguimento ao recurso interposto, mas concedendo a ordem para este tribunal apreciar o eventual constrangimento ilegal perpetrado em desfavor do paciente. Folhas 860-864. Com o retorno dos autos, foi oportunizada a vista à Procuradoria-Geral, que, através do procurador Hélio Américo, emitiu parecer de mérito pela denegação da ordem. É o relatório. Vossa Procuradoria, Vossa Excelência tem um prazo regimental. Primeiramente, eu cumprimento o senhor desembargador presidente desta Câmara, senhora relatora, doutora Ana Cristina Silva Mendes, os demais integrantes, componentes desta Câmara.
É uma honra estar pela primeira vez aqui no Tribunal de Justiça do Mato Grosso, nessa tribuna. Eu agradeço a atenção de vocês desde já. Eu vou me ater à tese da impetração e tentar destrinchar a questão dos motivos que levaram a autoridade coatora a decretar a regressão definitiva do paciente. A tese da impetração é a nulidade do decreto de regressão do paciente do regime semiaberto para o regime fechado. A decisão que aqui é atacada, nós entendemos que ela é nula em função de dos fundamentos em que ela se calca, que seria o cometimento de suposto fato novo e a fuga do paciente do regime semiaberto. A regressão definitiva, ela foi decretada no dia 17/8/2015. A autoridade coatora sustenta que antes da regressão definitiva foi feita uma audiência de justificação no dia 23/2015, sem a presença do apenado, ressalte-se, e que essa audiência de justificação já justificaria por si só a regressão definitiva do paciente, independente da instauração do competente procedimento administrativo disciplinar. Excelências, a nulidade dessa decisão, nós apontamos no habeas corpus, ela está calcada diante da ausência da instauração do competente procedimento administrativo disciplinar e também dessa audiência de justificação, que em que pese ela ter sido realizada, ela foi realizada sem a presença do apenado, né? A autoridade coatora diz que ele estava foragido, mas compulsando os autos da execução penal, que nós colacionamos junto a essa ordem, não houve sequer tentativa de localizá-lo. Ele vinha dando regular cumprimento à pena até dezembro de 2014, quando foi expedido o mandado de prisão, inclusive mandado esse que foi cumprido quando ele compareceu na comarca de Pontes e Lacerda, para dar cumprimento à pena, como ele fazia mensalmente, com regularidade, desde 2008, quando ele progrediu ao regime semiaberto. Então, não houve tentativa nenhuma de se localizá-lo, de se intimá-lo para que ele comparecesse a essa audiência, né? Então, na verdade, houve uma presunção de que ele estava foragido, de que ele estava em local incerto e não sabido, sem que houvesse qualquer tentativa de localização. Então, tendo em vista a ausência do apenado, essa audiência não deveria ter sido realizada e, consequentemente, a regressão definitiva não teria que ter sido operada, né? O primeiro ponto que a defesa sustenta é essa em relação à audiência de justificação. Já em relação ao procedimento administrativo disciplinar, este indiscutivelmente não foi realizado, não foi instaurado. A autoridade coatora sequer se manifestou em relação à necessidade ou desnecessidade de instauração do procedimento, né? Procedimento esse previsto na LEP, no artigo 59 da LEP, né? Então, a ausência desse procedimento, já entendeu o STJ, né, em recente, digamos, recente julgado, em recente súmula, né, do dia aprovada no dia 10 de junho de 2015, que o procedimento administrativo disciplinar é imprescindível para, em se tratando de cometimento de fato novo, em se tratando de cometimento de falta grave, né, onde se enquadra o fato novo, né, o suposto fato novo cometido pelo paciente. Né? Inclusive, eu fiz uma pesquisa aqui no estado. Eu fiz uma pesquisa compulsando habeas corpus, um habeas corpus anterior que foi impetrado em favor do paciente, que inclusive teve a ordem concedida, teve uma anulação de uma audiência anteriormente também realizada, enfim. O voto do desembargador, salvo engano, do Dr. Rui Ramos. Ele faz menção que, inclusive, o Estado de Mato Grosso, ele tem um regimento interno padrão dos estabelecimentos prisionais do Estado de Mato Grosso, aprovado pelo decreto número 5.683 de 2002 e regulamentado pelo decreto número 1.899 de 2003, que regulamenta a instauração do procedimento administrativo disciplinar. Então, assim, além do procedimento estar previsto na Lei de Execuções Penais, ele está previsto também com a aplicação dos estabelecimentos prisionais do Estado de Mato Grosso. Ele é imprescindível.
E agora vem em 2015 o Superior Tribunal de Justiça e sedimenta a matéria, né, através da súmula 533, falando acerca da imprescindibilidade da instauração do procedimento administrativo disciplinar para apuração de suposto, de suposta falta grave onde se enquadra o fato novo, né? Agora, só para finalizar, em relação a esse fato novo que ensejou também a regressão definitiva do paciente, cabe salientar que esse fato se trata de um delito, do suposto delito do artigo 33 e 35 da Lei de Drogas, de uma investigação de janeiro de 2012, onde não houve sequer prisão em flagrante delito, né? A denúncia foi feita toda calcada em interceptação telefônica. A autoria delitiva do paciente, ela é duvidosa. Esse processo não tem sentença condenatória, ele está em fase de alegações finais do Ministério Público, né? Então, o paciente, e importante também salientar que o paciente responde solto a essa ação penal. Então, essa regressão, ela se mostra muito prejudicial, ela se mostra até desproporcional, né? Porque ela é decorrente de um fato novo em que o paciente responde em liberdade, em que a tese da defesa é pela negativa de autoria, interceptações telefônicas questionáveis, questionadas, eivadas de nulidade. Então, assim, a impetração é no sentido da nulidade, da nulidade da decisão em função da ausência do PAD, imprescindível sim, já decidiu inclusive a STJ, e dessa audiência de justificação que, apesar de ter ocorrido, ocorreu sem a presença do apenado, onde não foi oportunizada ampla defesa, contraditório, observância do devido processo legal, né? Então, a defesa reitera, né, os fundamentos da ordem, requer a concessão da ordem no sentido de declarar a nulidade dessa decisão que regrediu o paciente definitivamente, com a suspensão desse mandado de prisão expedido, né? O paciente se compromete, a defesa se compromete a apresentar o paciente imediatamente na comarca de Pontes de Lacerda. Ele tem interesse em dar continuidade ao cumprimento da pena. Como eu já disse no início, ele vinha dando continuidade ao cumprimento da pena desde 2008, quando ele progrediu de regime. E é interesse dele continuar cumprindo a sua pena. Tá? É o que a defesa requer. Desde já agradeço a atenção de todos. É só um esclarecimento, doutor. Essa audiência que a senhora menciona é a de 23 de abril de 2015, correto? Correto. Tá, vamos lá. Extrai-se do relatório que o impetrante insurge contra a decisão da autoridade judiciária apontada como coator, o juízo da terceira vara criminal da comarca de Pontes de Lacerda, que determinou a regressão definitiva com a perda de um terço dos seus dias trabalhados em virtude de um suposto fato novo cometido pelo paciente, sem que fosse realizado competente procedimento administrativo disciplinar e audiência de justificação. Infere-se dos autos que o paciente cumpre pena de 18 anos de reclusão em regime inicial fechado pela prática do crime previsto no artigo 121, parágrafo 2º, incisos 1, 3 e 4 do Código Penal nos autos de execução penal. De proeminência, se faz necessário um apanhado cronológico dos fatos. Vamos lá. Aliás, do processo. Vamos lá. No dia 7 de outubro de 2008, o juízo singular proferiu decisão progredindo o regime de pena do paciente para o semiaberto, mediante o cumprimento de condições impostas em audiência admonitória. No entanto, o Ministério Público Estadual trouxe aos autos a informação de que o paciente havia praticado um novo crime, agora como incurso nas sanções do artigo 33, caput, combinado com o artigo 35 da Lei 11.343, e requereu a regressão de regime de cumprimento de pena para o regime fechado. Em 10 de outubro de 2014, a autoridade judiciária proferiu a decisão determinando a regressão cautelar do regime de pena, sob o fundamento da garantia da ordem pública e da aplicação da lei penal, expedindo-se mandado de prisão. Folhas 353. Após o cumprimento do mandado de prisão, foi realizada audiência de justificação em 3 de 11 de 2014, ocasião em que o paciente, acompanhado do seu advogado, apresentou justificativa, bem como requereu reconsideração da decisão que o regrediu cautelarmente. Em 10 de 11 de 2014,
proferiu a decisão que regrediu o regime de pena definitivamente, bem como declarou a perda de um terço dos dias remidos anteriormente ao cometimento da falta. Neste ponto, é aconselhável transcrever o trecho da informação prestada pela autoridade judiciária. Em suma, o presente remédio tem por fundamento a nulidade da decisão de regressão de regime do paciente, alegando que não oportunizado o direito de defesa do reeducando para intermédio seu advogado constituído, violando, por intermédio seu advogado constituído, violando o princípio da ampla defesa. Analisando os autos, observo que quando da decisão de regressão cautelar de regime, datada de 10 de outubro de 2014, o impetrante não possuía procuração nos autos representando o reeducando. Ademais, a audiência de justificação ocorrida em 3 de novembro de 2014, o paciente apenas informou que o impetrante era seu advogado, porém não houve decisão ao RP da Constituição Federal, uma vez que na audiência em que ocorreu a regressão em definitivo de regime, o paciente estava representado por dois causídicos, Dr. Odário Greck Ferraz e doutora Camélia Rosana de Souza, nomeados para o ato por este subscritor. Outro sim, o impetrante só juntou procuração aos autos em 19 de novembro de 2014, quando interpôs agravo em execução da decisão que regrediu o reeducando de regime. Em decisão nos autos de HC 15.8900/2014, o egrégio Tribunal de Justiça do Estado de Mato Grosso entendeu por bem anular a regressão definitiva do reeducando em razão da ausência de intimação do causídico patrono constituído da audiência de justificação, mantendo a regressão cautelar, isso em 16 de dezembro de 2014. Durante o plantão judicial, no fim de ano de 2014, o juízo plantonista, em razão da decisão acima mencionada, despachou, designando nova audiência de justificação, situação que foi motivo de nova impetração de habeas corpus por parte do patrono do reeducando, sendo distribuído ao Tribunal de Justiça, sob o número 17.5787/2014. Na decisão deste último writ, o desembargador relator entendeu por bem colocar o reeducando de volta no regime semiaberto, salvo melhor juízo, em contradição ao julgamento do mérito do HC 15.8900/2014. Aquele revogou apenas a regressão definitiva e manteve a regressão cautelar, determinando a este subscritor a realização de nova audiência de justificação para a posterior decisão acerca da regressão em definitivo ou não. Prossegue o juízo informando que, em cumprimento à decisão proferida no HC 17.5787/2014, o juízo plantonista determinou a soltura do reeducando, o que se concretizou em 24 de dezembro de 2014, uma vez que a comarca carece de unidade prisional para o regime semiaberto. Entretanto, afirma o juízo de peso, no julgamento de mérito deste último HC, 17.5787, o Egrégio Tribunal de Justiça deste Estado entendeu por bem revogar a liminar concedida e manter a designação de nova audiência de justificação nos exatos termos do HC 15.8900/2014. Em suma, o Colegio do Tribunal de Justiça de Mato Grosso anulou a regressão em definitivo, mantendo a regressão cautelar por duas vezes em dois remédios constitucionais distintos. Por fim, informa a Vossa Excelência que o processo executivo de pena aguarda o cumprimento de mandado de prisão expedido pelo Tribunal de Justiça do Estado de Mato Grosso em desfavor do reeducando. Ademais, a nova audiência de justificação, que foi designada para o dia 23 de abril de 2015, estou frustrada em razão do não comparecimento do recuperando, que se encontra foragido. Prossegue informando. Em audiência, este subscritor determinou a inclusão do mandado de prisão no banco de dados. Na decisão proferida em 17 de agosto de 2015, regrediu definitivamente o paciente em atenção à sua comprovada falta de compromisso com o cumprimento da pena, cometimento de falta grave, novo delito e descumprimento de condições impostas. O processo executivo de pena aguarda a captura do reeducando para a atualização do cálculo de pena e regular prosseguimento da execução penal. Essa informação trazida aos autos pelo digno magistrado da comarca de Pontes Lacerda, acho que foi o doutor Leonísio. Assim, que após o julgamento do habeas corpus acima mencionado em favor do paciente, foi mais uma vez designada audiência de justificação, que não se realizou em razão da ausência de intimação do patrono do paciente, estando o ato redesignado, saindo todos os presentes intimados. Então, eu prossigo naquela análise cronológica que mencionei.
Então, em audiência de justificação realizada no dia 23 de abril de 2015, se encontravam presentes o Ministério Público, o patrono do paciente, ele estava, o patrono do paciente, aquele que tinha procuração dos autos. E ausente o paciente, que ainda permanecia com o paradeiro ignorado, com o mandado de prisão em aberto, o mandado de prisão expedido no HC 17-5787. Diante de tal fato, em 17 de agosto de 2015, foi proferida a decisão que determinou a regressão definitiva com a perda de um terço dos dias trabalhados em virtude de um suposto fato novo cometido pelo paciente hora guerreada. Então, essa é, um resumo da ópera, essa é a decisão combatida. Proferida pelo doutor Leonísio. Isso mesmo, né, doutora? Correto. É isso. Ressalto que, de tudo que consta dos autos, o paciente não se comportou de acordo com as normas estabelecidas pela Lei de Execuções Penais. Tanto que não se adaptou à disciplina necessária praticando o novo delito no curso da execução. Lembrando que este essa condenação é de 2008. Confere? O fato é de 2008, do 121. O fato. Sim. Isso. E esse outro fato é de 2012. Sim. Não, doutora, 2008 foi quando ele progrediu. Isso, foi anterior ainda, isso, perfeito. Foi anterior ainda o homicídio. A proposta é sempre bom lembrar que a respeito do regime de regressão, da regressão de regime, dispõe a Lei de Execuções Penais. Aí eu trago o artigo 118 e transcrevo. Destaque da leitura do texto legal acima transcrito, é forçoso concluir que se trata de norma expressa, que autoriza o juiz a proceder à regressão de regime de cumprimento de pena quando for verificada a ocorrência no curso da execução da prática de fato delituoso com crime doloso ou falta grave. Situação essa que revela a inconsistência das acertórias postas na presente ação constitucional. Esclareço que novo crime cometido pelo reeducando durante a execução penal era apurado nos autos 12486-54-2013. Que tramitava pelo juízo da 7ª Vara Criminal, porém foi redistribuído, esse aqui foi, derivado de uma operação chamada... Operação Comboio. Essa, ela, tanto que ela teve uma parte que ficou em Cuiabá e os demais, e no caso dele, o processo foi redistribuído para Ponte Lacerda. E ele, então, pela prática do crime previsto nos delitos 33 e 35, com a causa de aumento prevista no artigo 40, inciso 5, qual seja o tráfico interestadual, combinado com o artigo 69 do Código Penal. É mister ressaltar que a regressão cautelar para o regime fechado deve perdurar até a instauração do contraditório por meio da audiência de justificação ou instauração de procedimento administrativo disciplinar. Oportunidade que o juiz da execução decidirá sobre a regressão definitiva ou manutenção do regime semiaberto. Nesse sentido, eu trago à colação o julgado do ministro Félix Fischer, da quinta turma, julgado em 27 de 9 de 2016. Vou ler só um trechinho que importa. Diz assim: esta Corte Superior possui entendimento pacífico no sentido de que, cometida a falta grave pelo condenado, é perfeitamente cabível a regressão cautelar de regime prisional, sem a motiva prévia do apenado, que somente exigida na regressão definitiva, precedente se agravo regimental desprovido. Esse julgado do ministro Félix Fischer. Assim, é importante guisar que, após a regressão cautelar, a autoridade judiciária da 3ª Vara Criminal de Pontes de Lacerda designou audiência de justificação para a qual o paciente estava intimado e que deixou de comparecer, bem como estava sendo assistido naquela fase processual por advogado constituído, que formulou o pedido nos autos, manejou habeas corpus anteriores, de modo que não há que se falar em afronta à ampla defesa em ausência de instrução de procedimento administrativo. Assim, é forçoso concluir que agiu corretamente o juiz singular, que assegurou ao recuperando o direito de se justificar, oportunizou o acompanhamento por seu advogado constituído nos autos, que inclusive formularam pedidos em favor do paciente antes de proferir a decisão definitiva. Qual seja, essa última decisão do doutor Leonísio, que ora é combatida. Por fim, esclareço que o novo delito apurado nos autos da ação penal 49.7274/2012, pela prática do crime previsto no artigo 33, combinado com o artigo 35, com causa de aumento do artigo 40, inciso 5, se encontra em fase de alegações finais. Por todas essas considerações, eu estou denegando a ordem impetrada em favor de Salvador
mantendo inalterada a decisão em consonância com o parecer ministerial. É como voto. Desembargador Marcos. Surgiu a dúvida que, independente da instauração de PAD, o contraditório não pode ser negado, né? Hipótese nenhuma. Mas esclarece a doutora relatora que o procedimento foi observado. Me chamou a atenção a não interposição do recurso cabível, no caso agravo, né? Essa é a dúvida que me instalou. Não houve a... Ele operou com o habeas corpus somente. São dois habeas corpus, inclusive, aqui no TJ. Né? São dois HCs. O último que, inclusive, tem a expedição do mandado, que padece de cumprimento, é o 17.8. Eu tenho até... Mas a dúvida é assim, ele optou pelo habeas corpus, pelo agravo, habeas corpus. Né? Eu vou anuir a concluir ao voto da doutora relatora, excelência, para denegar o habeas. Também estou de acordo com habeas corpus denegado, de acordo com o parecer ministerial. Obrigada, excelência. Obrigada. Inclusive, vocês anotaram nada disso, não. Eu tenho até adotado a posição de que essa exigência da súmula 533, né, quanto à necessidade de instauração do PAD, ela tem que ser contextualizada, porque não se pode exigir, por exemplo, se a pessoa está no regime semiaberto e aberto, comete a falta grave ou novo crime fora das dependências do estabelecimento prisional, como é que se vai exigir que o diretor do presídio que apure essa falta acontecida fora dos muros do presídio? Não tem gestão nenhuma sobre o externo. De jeito nenhum, né? Então, quando a falta é cometida dentro do estabelecimento, claro que aí eu acho que se faz, se necessário. Até porque o juiz não consegue entrar lá. Não entra. Mas quando é cometido um caso, por exemplo, um novo fato criminoso, eu acho que ele é o juiz mesmo que tem que apurar isso em audiência de justificação. E não o diretor do presídio. Não tem sentido nenhum o diretor do presídio apurar, por exemplo, o cometimento de um crime acontecido fora das dependências. Não tem sentido. Certo. Ok. Desembargador Marcos, Vossa Excelência, na última sessão, pediu vista do 1 da pauta complementar, que é do HC da capital, impetrante doutor Augusto César Carvalho. O julgamento foi adiado em razão do pedido de vista de Vossa Excelência. A relatora, ela denegou a ordem. Vossa Excelência pediu vista e eu estou a aguardar ansiosamente o pedido de vista. Desembargador, eu pedi vista por conta até do empenho, né? Dos defensores, as colocações que fizeram para juízo. Mas eu fiz aqui um extrato do caso específico, né? O número de cartas precatórias, interrogatórios. Observei, visitei a jurisprudência do nosso tribunal a respeito disso. Atos de defesa e não apenas do juízo e do Ministério Público. Diligências retardadas que envolvem, na verdade, também um interesse probatório, né? Não dá para dispensar. Mas eu vejo que o último ato, o ato que depende, né, para o encerramento da instrução, é uma precatória que já foi insistentemente cobrada pelo juízo local para oitiva do Correu. E é um caso aqui que me parece determinante ao desmembramento do feito, né? Mas isso não é objeto da impetração, né? Eu faço apenas a anotação e também analiso a pertinência da substituição, que me parecia uma situação que se recomendaria pelo estado em que se encontra a ação penal. Mas o sujeito tem reiteração delitiva, inclusive em tráfico de drogas. Não me parece recomendável a substituição. Eu estou acompanhando a doutora relatora para denegar, mas com uma nota recomendatória. Não sei se a doutora relatora pode anuir também, para que o juízo imediatamente desmembre o processo em relação ao Correio Wellington Correia e encerre esta ação penal em relação ao impetrante, ao Tiago,
Lucas. Ao Lucas, melhor dizendo. Na verdade, o Thiago também está no mesmo cenário, né, que o Lucas. Sim. E que só falta alegações, as alegações finais. Uhum. Então, nesse sentido, denego, mas com a nota recomendatória. Eu estou de acordo. Anula a nota recomendatória. Ok. Então, ordem denegada. Anuncio 21 da pauta complementar da relatoria do desembargador Marcos. É um embargo de declaração da comarca de Várzea Grande. Há um pedido da doutora Fernanda de sustentação oral, mas, doutora Fernanda, não há previsão regimental de sustentação em embargos de declaração. Sim. Okay? Então, não é possível nós concedermos a palavra à Vossa Excelência por conta da falta de previsão regimental. Okay? Muito obrigada. Eu que agradeço. Excelências, o embargo, a doutora alega que não fora intimada para a sessão de julgamento do habeas corpus correspondente aos embargos, né, que é o habeas 139236, em favor de Marcos Augusto Ferreira Queiroz. Ocorre que nossa disposição regimental disciplina a necessidade de requerer previamente a pretensão. E nessa mesmo compasso, a súmula específica do Supremo que não identifica a nulidade se essa diligência não for observada. Se não há pedido de sustentação oral peticionado, inexiste nulidade. E nesse sentido também é a orientação do STJ. Esse é o contexto dos embargos. E nesse contexto não vejo absolutamente nem ambiguidade, nem obscuridade, nem contradição, omissão a ser sanada. Razão pela qual conheço, mas desprovejo os embargos. Eu estou de acordo. Doutora Ana? Acompanhe, relator. Recurso desprovido. Esse é um pedido de preferência, doutora Ana, PJE. Doutora Ana, o pedido de preferência, que é do PJE. Habeas corpus 10.03.307 da comarca de Jauru, que está constando ativo Felipe Ricardo Lucas. É o impetrante, né? Tem sustentação oral? Tem? Preferência. Só preferência. Só preferência? Sim. Vai querer fazer sustentação? Demarcador? Pois não. Na verdade, eu estou concedendo para fixar medidas cautelares. Sim. Uhum. Vossa Excelência, abre mão. Ela está concedendo a ordem fixando medidas cautelares alternativas. Para os três? Hã? Para os três? São três? São três? Uhum. Esse processo aqui, na verdade, o que aconteceu? Eles estavam lá com a marca. Sim. Né, a placa era de outra cidade. Aí tudo aconteceu assim. A decisão do juiz e a certidão do delegado era no sentido de que eles estariam em uma associação criminosa. Tanto a associação que trata, tanto é que a denúncia não foi. Mas o que foi encontrado? Não foi trato de referência de ensino. Só que o que foi encontrado também foi com a menina Ana Bela. Mas a história seria da associação ao tráfico. Aí o que aconteceu? Ficaram alguns dois celulares para periciar. O que acontece? O Ministério Público ofereceu a denúncia pelo tráfico, pela associação,
ainda que seja periciado, o celular para ver se eles tinham realmente algum envolvimento nessa questão. Um deles talvez não seja muito proficiente, que seria um gás. Sim. Né, e tem algumas outras coisas. Mas de todos também seria um. Mas eu entendi que até mesmo a questão da realidade dele fica até com ele. Né? Então eu estou considerando a ordem substituindo a prisão pela cautelar, prisão lá, o tempo da cautelar. Eu também estou de acordo. Vossa Excelência abre mão da sustentação? Sim, excelência. Então, ordem concedida de acordo com o relator. Muito obrigado, excelência. Acho que agradecemos, doutor. Essa é a sustentação oral do senhor. Da minha, entendendo o pedido de preferência com sustentação oral, anuncio 30 da pauta geral. Eu creio que o patrono, doutor Ediel, né? Doutor Ediel, eu estou provendo o recurso. A situação é a seguinte, meus pares. Crimes contra a relação de consumo. Foi encontrado em um supermercado mercadorias com prazo de validade vencidos. E a tese da defesa é que ele não era o responsável pelo supermercado e também que os produtos apreendidos não foram periciados para comprovar a impropriedade deles para consumo. Eu confesso até que eu já tinha um precedente desta Câmara no sentido de entender que nos casos de produtos com prazo de validade vencido, não havia necessidade de perícia. Entretanto, consultando a jurisprudência do Superior Tribunal de Justiça, ela é pacífica praticamente nesse sentido, quanto à necessidade da perícia. Eu até acho que o Superior Tribunal de Justiça está equivocado nesta posição, porque eles miraram num HC relatado no Supremo Tribunal Federal pelo ministro Carlos Aires Brito, que se tratava de uma situação mais ou menos diferente. Acho até que a perícia se faz necessária quando se trata de produtos falsificados, adulterados, etc. e tal. Não quando se trata de prazos, produtos com prazo de validade vencido. Entretanto, eu estou aqui, costumo dizer, que eu não remo contra a maré. A jurisprudência do Superior Tribunal de Justiça é firme neste ponto, quanto à exigência da necessidade da perícia, também em relação aos produtos com prazo de validade vencido. Então, eu estou adotando essa posição do STJ, cito aqui vários precedentes, tem precedentes também desta corte, cito aqui do desembargador Rondon, inclusive desta primeira Câmara, e do desembargador Alberto, cito precedente do ministro Jorge Mussi, Maria Tereza, o precedente do Supremo, do Carlos Aires Brito, e eu estou, então, provendo recurso para absolvê-lo por falta da materialidade. E é assim que estou votando. Doutora Ana Cristina. Desembargador Marcos. Obrigado, excelências. Agradeço. Estão pedidos. Desembargador Marcos, o 5 da pauta geral é uma apelação da comarca de Campinápolis. Vossa Excelência, o relator tem um pedido de preferência. Sua preferência? Não, tem sustentação também. Eu chamo também o 3 da... Pauta complementar. Para complementar. Ok. Que é um habeas... É um habeas também... impetrado em favor do mesmo paciente. Certo. Faço o relatório de ambos. Os 5, cumprimento de decisão monocrática do STJ, prolatado no habeas corpus 312.146,
Mato Grosso, de relatoria do ministro Neve Cordeiro, cuja parte positiva for assim expressa. Aspas, ante o exposto, não conheço do habeas corpus, mas de ofício conceda a ordem para que seja renovado o julgamento de recurso interposto pela defesa no Tribunal de Justiça, mediante prévia intimação pessoal do defensor dativo acerca da realização da sessão de julgamento. Adoto o relatório, subscrito pelo eminente desembargador Paulo, que foi o relator, Paulo da Cunha, que foi o relator da apelação. E observada já a intimação, presente do defensor é o relatório. O habeas, impetrado pelo doutor Ney, acho que é o mesmo advogado, né? Ney Feitosa de Paulo, ele sustenta que a segregação se tornou, a partir do dia 10 do 2, arbitrária e ilegal, pois teve suspensão determinada pelo recurso de apelação. Por isso deveria ser revogado. A sentença de segundo grau foi reformada pelo STJ, estando o recurso de apelação pendente. Não há razão para o cumprimento da pena provisória, estando o paciente cumprindo há mais de 2 anos e 7 meses. Requer a concessão para que o paciente aguarde o julgamento em liberdade. Indeferiu o pedido liminar, o juiz informou que os autos foram encaminhados ao tribunal em 12 do 9. Realmente tinha ido para a comarca. Procuradoria opina pela denegação. É o relatório. Mantido. Vossa Excelência tem um prazo regimental. Excelência, eu vou fazer a sustentação com relação à apelação, não ao habeas. Só com relação à apelação, né? Isso. Ok. Bom, então vamos economizar, Excelência. Vamos dar uma... Se não me permite, sim, só para o senhor já se ater ao objeto. A pretensão envolve... devolução de bens, correto? Envolve a condenação por 15 anos e foi provida parcialmente para ordenar a devolução de bens, não é isso? E a pena foi readequada a 7 anos e 11 meses, em regime fechado, negando-se o pedido de liberdade para recorrer. O acórdão desconstituído pelo ministro Neve Cordeiro, monocraticamente, anulou o julgamento por falta da intimação pessoal do defensor dativo, hein, acerca do julgamento do recurso. Não é isso? Isso. Certo. A pretensão está relacionada ao concurso material e aos bens. Correto? Certo. Essa é a pretensão, não é isso? Então, só para que Vossa Excelência tenha, com relação aos bens, não há nenhuma dúvida desse relator a respeito, tá? Então, me parece que o Vossa Excelência podia concentrar o seu raciocínio na tese principal. Em verdade, gostaria primeiramente de agradecer o seu relator, demais pares, e serei sucinto nas minhas ponderações, especialmente me atendo ao que o ilustre relator desembargador Marcos Machado já assim estabeleceu. Analisando, né, detidamente a sentença, não se pode vincular a questão do concurso na referida pena do tráfico de drogas. Única e exclusivamente pelo seguinte fator: a insuficiência probatório, de laço probatório, para que se comprove o respectivo concurso, né? Pela análise da sentença, não se pode crer com certeza de que houve um concurso material de crimes aqui com relação aos dois usuários, né? Sendo que alguns desses depoimentos, inclusive, não foram sedimentados em sede de instrução, né? Grande parte dessa sentença ela foi sedimentada em cima, única e exclusivamente, de depoimentos colhidos na fase de investigação, que não foram retificadas em juízo. Então, partindo-se do princípio, obviamente, do indúvio pro réu, deve-se afastar, sim, a situação do concurso material e reestabelecendo, assim, um patamar mínimo da pena
aplicada ao apelante. Essas são as minhas simples ponderações, só para Vossa Excelência se aterem em especial com relação a esse teor do acórdão. Obrigado, Excelência. Nentes Pares, o julgamento que estamos a refazê-lo foi composto pelos desembargadores Paulo da Cunha como relator, Rui Ramos como revisor e Vogal Rondon Bacil. Eu não encontrei nenhum reparo, nenhuma alternativa além daquela que Suas Excelências reconheceram e, portanto, estou adotando como razões de decidir o conteúdo do acordo, que me parece dispensável a leitura. Nessa oportunidade, já fora acolhida a tese do concurso. Foi afastada pelos eminentes desembargadores. E também a restituição dos bens. Com relação à autoria, foi exaurido o conjunto probatório, de modo que os elementos são constituidores, sim, da responsabilização penal. Então, eu estou a conservar o acórdão pelo provimento parcial e a readequação da pena, que já era, na verdade, estabelecida no quantitativo de 7 anos e 11 meses, vejam, saiu de 15 para 7. Essa, sim, juntamente com a atuação da revisão, nós chegamos à compreensão de que houvera um equívoco, né? E assim sendo, na verdade, um erro material. E assim sendo, nós encontramos a pena definitiva de 6 anos e 5 meses, ou seja, mais uma redução, conservado o regime fechado. Todavia, estou a determinar aqui, até por conta da necessidade de não ter elemento suficiente para detração, que o juiz faça de imediato o cálculo de pena, que já vai levá-la à progressão, imediatamente, correto? E, nesse sentido, eu estou votando para reconhecer, por conta e por consequência, efeito, a prejudicialidade do habeas corpus. Consequência. Acompanho o relator. Parcialmente provido e prejudicado o habeas corpus. Isso. Com a readequação de ofício da pena. Exatamente, com a readequação da pena. Acabar agora, nós podemos. Doutora Ana, pode começar com Vossa Excelência? Posso. Vamos lá, pode ir anunciando e julgando. Começar pela pauta geral? Tem? Quer que comece por ele? Vamos pela complementar, então. O 4 da pauta complementar é o 15.5654/2016, impetrante Kel Willy, Henrique Max Borges e Wesley Max de Almeida. Nesse HC, eu quero ressaltar que nós julgamos algumas sessões atrás, no dia 6, o habeas corpus de Pedro Henrique de Oliveira, que é no mesmo
eles respondem ao mesmo processo criminal. E nós denegamos a ordem a Pedro Henrique. Este HC, a procuradoria está pugnando pela denegação da ordem, mantido o parecer. Eu estou denegando a ordem impetrada em favor de Kelly Henrique Marques e Wesley Marques, a exemplo do que fizemos com Pedro Henrique Oliveira, que está no mesmo conjunto, mesma prática delitiva. Pauta complementar o 6, habeas corpus 15.7253, Comarca de Ribeirão Cascalheira, impetrante Rodrigo Fleitas Mendonça Guiar. Trata-se de habeas corpus com pedido de liminar impetrado em favor de Sirlene Dias Ramos, a paciente. Contrato emanado do juízo da vara única da Comarca de Ribeirão Cascalheira, que recebeu a denúncia oferecida pelo Ministério Público na ação penal 22378-2010, atribuindo-lhe a prática do delito do artigo 168, parágrafo 1º, inciso 3, combinado com o artigo 71. Sustenta, considerando a pena máxima combinada ao delito, isoladamente, a prescrição da pretensão punitiva flui em 8 anos. Contudo, em razão da paciente ser menor de 21, à época dos fatos, o prazo é reduzido da metade, assim, ponderando que entre a data do fato e o recebimento da denúncia, transcorreu lapso temporal superior a 7 anos. Requereu a concessão da ordem liminarmente, a liminar foi indeferida, a autoridade apontada como coatora prestou as informações. A Procuradoria-Geral manifestou pela denegação da ordem. Aí eu falo aqui nessa questão da prescrição. Deixa eu lembrar por que eu afastei no caso dela. Tá aqui. Houve um período de 2008 a 30 de setembro de 2009. Ela nasceu em 1988, só que houve um período grande da prática delitiva, de modo que, ainda que se cogite alguns fatos tenham o prazo prescricional reduzido da metade, é certo que nem todos os fatos teriam sido acobertados por tal instituto. Alcançou desde a época que ela era menor de 21 até depois que ela já tinha completado 21. Aí, diante das incertezas das datas das condutas delituosas, eu estou denegando a ordem impetrada em favor de Sirlene Dias Ramos e permitindo que o juiz de primeiro grau possa fazer essa análise diante dos fatos apurados na instrução criminal. Pauta complementar número 7, habeas corpus 15.7344, paciente Robson dos Santos Neuhaus, contra o juízo da 5ª Vara da Comarca de Alta Floresta. Alega o impetrante e se diz que o paciente foi preso em flagrante em 29 de outubro de 2016 pela suposta prática de delito de roubo, sendo a prisão homologada e convertida na modalidade preventiva. Aduz que a prisão cautelar é medida de caráter excepcional, somente sendo possível quando houver adequação e necessidade. Passa a relatar que o juiz plantonista ter relaxado a prisão posteriormente, em ato contínuo, decretou a preventiva para garantir a ordem pública, em razão da extensa ficha criminal. Requer a concessão da ordem, liminar foi indeferida, informações prestadas, a Procuradoria-Geral manifesta pela denegação da ordem. Mantido parecer. Nesse contexto, necessário reconhecer que a constrição cautelar do paciente encontra-se devidamente embasada no previsto no artigo 303, inciso 1, diante da necessidade de acautelamento, especialmente da ordem pública, evitando-se com a medida a reiteração delitiva, que, na hipótese dos autos, não se trata de mera presunção, mas de risco concreto. A folha de antecedentes criminais do paciente demonstra de forma cristalina que ele já foi mais de uma vez processado pelo crime de roubo, o que por si só justifica a segregação cautelar. E eu trago alguns julgados, algumas citações e estou, ao final, denegando a ordem. É como voto. Pauta complementar número 9, habeas corpus 16.0167/2016, paciente João Paulo Ribeiro Vieira. Contrato do juízo da 2ª Vara da Comarca de Nova Chavantina. Alega o impetrante que o paciente foi preso em flagrante 18 de outubro de 2016 pela suposta prática do delito de estelionato, sendo a prisão homologada e convertida na modalidade preventiva. Ele pede
a revogação da decisão, concessão do ar liminarmente, com a revogação da prisão preventiva do paciente, pedindo seu competente alvará. A liminar vindicada foi indeferida. Ele requer a concessão da liminar. Foi indeferida, informações prestadas, a procuradoria pugna pela denegação da ordem. Mantido parecer. Extrai-se do relatório que João Paulo busca a revogação da prisão preventiva, o argumento de que a decisão que decretou a segregação possui fundamentação genérica, não indicando fatos concretos, bem como ressalta o cabimento de medidas cautelares diversas da prisão e ainda que é detentor de bons predicados e não oferece risco à produção da prova. Eu trago a trechos da decisão do digno magistrado. A necessidade da prisão provisória ela foi justificada com base na garantia da ordem pública em face da possibilidade concreta de reiteração delitiva, pois o paciente demonstrou ser contumaz na prática delitiva, uma vez que ostenta diversas passagens pela comarca de Chavantina, inclusive confessou a sua participação no referido crime. E por essa razão estou acompanhando o parecer ministerial denegando a ordem. Pauta complementar 11, HC 16.17.71.2016, pacientes Denis da Rocha Tavares e Francisco Rones da Silva Júnior. Contrato do juízo da 2ª Vara Criminal da Comarca de Cáceres. Alega o impetrante que os pacientes foram presos em flagrante 23/9/2016 pela suposta prática do delito de tráfico, sendo a prisão homologada e convertida em preventiva. Sustenta em suas razões que a decisão decretou possui fundamentação genérica, liminar vindicada e indeferida, informações prestadas, procuradoria manifesta pela denegação da ordem. Mantido parecer. Com relação à alegada argumentação genérica da decisão que determinou, eu transcrevo trechos dela. Assim, infere-se que a decisão que converteu a prisão em flagrante dos pacientes em preventiva não carece de fundamentação, pois restou evidenciado que a quantidade de substância entorpecente apreendida estavam sendo transportadas por supostas mulas para o outro município, que por si só demonstra a necessidade de assegurar a ordem pública. Eles estavam com 2.375 gramas de substância análoga a maconha, as quais seriam destinadas à cidade de Rio Branco. Isso o juiz, inclusive, menciona nos autos, etc. Então, malgrado as razões dos invocados pelo impetrante, não se vislumbra a ausência de requisitos para a prisão cautelar. Eu estou, em consonância com o parecer, denegando a ordem. Pauta complementar 12. Paciente Eliane Vieira. Juízo da 5ª Vara Criminal de Sorriso. Verbera que a prisão em flagrante foi realizada e que a paciente não foi submetida à audiência de custódia. A procuradoria pugna pela... ela diz em preliminar que mandamos a mera reiteração do HC 160367 e que, por essa razão, não deve ser conhecido. No mérito, opina pela denegação da ordem. A liminar foi indeferida. Bom, preliminar de não conhecimento citado pela Procuradoria-Geral. Analisando detidamente os autos, o número 160367, também de minha relatoria, verifico que naquela ação mandamental, o impetrante sustenta que não existiram provas da existência do crime, indícios de autoria. Ele era um pouquinho mais abrangente e falava também tecnicamente primária, etc. Ele tinha uma abrangência maior de argumentos. E que neste o questionamento se cinge à não realização da audiência de custódia. De modo que, embora se trate do mesmo impetrante, mesma paciente, o fundamento de ambos os remédios são distintos, razão pela qual afasta a preliminar ventilada pelo parecer ministerial. Como já dito, a insurgência neste mandamos limite-se à falta de realização da audiência de custódia. E aí eu trago a colação, inclusive julgados nossos, né, que falam justamente de que isso não constitui uma irregularidade, haja vista que hoje a audiência de custódia é realizada tão somente na capital. Desse modo, conheço do habeas corpus, denego-lhe a ordem nos termos da fundamentação supra. Pauta complementar 13. Paciente Matheus Henrique Oliveira da Silva. Em razão de constrangimento decorrente do juízo da 2ª Vara de Colíder,
aqui indicada como coatora, que é atribuída à prática em tese de ato análogo a roubo qualificado. Sustenta que está sofrendo constrangimento legal em face da decisão prescindir de necessária fundamentação. A liminar foi indeferida, a autoridade prestou informações, o Ministério Público, através da procuradora doutora Eliana Cícero Maranhão, manifestou pela denegação da ordem. Mantido o parecer. Pois bem, a internação provisória pode ser decretada quando houver indício suficiente de autoria e materialidade. Aí eu trago à colação o artigo 108 do Estatuto da Criança e do Adolescente. O requisito para aplicação da medida de internação provisória também está satisfeito, ou seja, a prática de ato tradicional cometido mediante grave ameaça ou violência à pessoa, conforme o artigo 122, inciso 1 do ECA. Não vislumbro na decisão do julgado a ausência de fundamentação e de razões para a medida excepcional, mormente pelo modus operandi do ato infracional, que além de ter sido praticado em concurso de pessoas, utilizou-se de arma de fogo. E aí eu continuo, trago ainda julgados e estou ao final, em consonância com parecer, denegando a ordem de habeas corpus impetrado em favor de Matheus. É como voto. Acabou. Ah, não, ainda tem PJE, né? Qual são do PJE? Qual, Flor? Não, eu tô com o HC, PJE, eu tô com o HC, o 134-21 do Cledson. E o paciente Valdeci Fogaça. Não? Vamos deixar ele para o último, então, só para eu vejo com ela lá. Eu vou julgar os demais. E esse, o 134-21, posso ver, então, de Rondonópolis, né? Habeas corpus impetrado em favor de Cledson Adriano Buzo, contrato emanado de Rondonópolis. Thalita, se você puder ligar lá para ela, pedir esse para mim. Alega o impetrante que, antes de conhecer as características e documentações legais autorizadoras da liberdade provisória, decretou a prisão preventiva. O juiz decretou a prisão preventiva, mesmo depois que o paciente juntou a comprovação legal de requisitos autorizadores para a provisória, ele negou a concessão da liberdade, que o fundamento da ordem pública não se aplica ao paciente, que é portador de condições pessoais favoráveis, que o paciente estava com seus colegas em uma conveniência quando se iniciou uma discussão e que foi agredido por duas pessoas. Requer a liminar. Liminar foi indeferida. Informações prestadas. A procuradoria pugna pela denegação da ordem. Extrai-se do relatório que o paciente Cledson busca a revogação de prisão preventiva. Para análise do preenchimento ou não dos requisitos, eu transcrevo aqui a decisão do magistrado que decretou a prisão preventiva. Diz o magistrado, conforme consta dos autos em 20/11/2016, por volta das 21h40, indiciado Cledson, motivado por uma discussão com a vítima Deildo, teria se ausentado do local dos fatos, qual seja, Avenida Presidente Castelo Branco, e posteriormente retornou portando uma pistola 7.65, apontando-a na direção de Adeildo, momento em que o amigo deste percebeu a situação e tentou desarmá-lo, entrando assim os três envolvidos em luta corporal, tendo sido deflagrados dois disparos com a referida arma de fogo durante o fato. Em seguida, o indiciado pôs-se em fuga. Acionados, os policiais militares iniciaram as diligências, momento em que a vítima abordou uma das viaturas, dispondo-se a levar os mesmos até o autor dos fatos, objeto da ronda destes. O juiz faz pormenorizadamente o relato dos fatos, de tudo o que aconteceu. Infere-se da decisão que decretou a prisão preventiva que a autoridade judiciária coimada como coatora reconheceu a existência de indícios de autoria e materialidade da transgressão em tese cometida pelo paciente preenchendo os requisitos 312. Por outro lado, o fundamento da ordem pública se mostra devidamente comprovado.
A necessidade de se resguardar a ordem pública é totalmente idônea, ampare-se na gravidade concreta do delito. Nas circunstâncias que o delito ocorreu, notadamente porque o paciente se pôs em fuga após os fatos, havendo notícia no sentido de que chegou nervoso, dizendo que iria sair fora, e somente foi abordado após ter convidado terceiros para localizar a arma de fogo que estava desaparecida. Bom, eu estou ao final na questão das condições favoráveis dele. Não digo que não é o suficiente e estou, então, em consonância com o parecer, denegando a ordem de habeas corpus. É como eu voto. Passo agora a pauta geral. ...34 da pauta geral. É a apelação 136672. Oi. Tá. 31, 33 e... 34. Beleza. Esses não têm revisão. Então, o 20. O 20 é Gileno Correia Nantes. Eu estou. O Ministério Público pugna pela. Pelo provimento parcial apelo, afastando-se a valoração negativa da circunstância judicial do comportamento da vítima, porém mantendo-se o quanto da pena base fixado pelo magistrado ACO. Mantido parecer? Eu estou dando provimento parcial ao recurso interposto por Gileno para readequar a pena privativa de liberdade para 9 anos, 5 meses de reclusão em regime inicial fechado. Eu faço aqui toda a parte da dosimetria, as fases dela. É como voto. O 28. Apelante Dejalma Castro Batista, submetido ao julgamento do tribunal do júri, condenado à pena de 8 anos, 8 meses de reclusão, regime inicial fechado. A procuradoria está pugnando pelo parcial provimento do apelo. Eu estou readequando, provendo o recurso interposto pelo Djalma a fim de afastar as circunstâncias judiciais valoradas negativamente na primeira fase da dosimetria, condenando a 8 anos de reclusão, a ser cumprido em regime inicialmente semiaberto. Eu faço toda a alteração da dosimetria também. O 29 da pauta. Lucinaldo Lima de Oliveira. O Ministério Público pugna pelo desprovimento do recurso. Mantido parecer. Estou negando o provimento à apelação interposta por Lucinaldo, mantendo incólume os demais termos da sentença, os termos da sentença objurgada. O 40. Cuja apelação furada por Jorge Luiz Santana Rodrigues. Reforma da sentença que o condenou a 6 anos, 2 meses e 20 dias de reclusão, semiaberto, pagamento de 13 dias, multa. Ministério Público pelo desprovimento do apelo. Mantido parecer. Eu estou negando o provimento, mantendo incólume a sentença subjugada. O 31, estes não têm revisão. A procuradoria está pugnando, esse aqui é o do apelante Rogério de Souza Caldeira, condenado a 9 anos de detenção, regime aberto, lesão corporal e ameaça, no âmbito da violência doméstica. O Ministério Público pugna pelo desprovimento do apelo. Mantido parecer. Eu estou negando o provimento do apelo. A despeito da tese de falta de prova, a sentença condenatória deve ser mantida, porque bem alicerçada nas provas produzidas na fase inquisitoria, na fase instrutória. Apelação criminal, apelante Alcides Anastácio Júnior.
Ele foi condenado a 4 meses de detenção, regime aberto, pela prática de crime de lesão corporal no âmbito doméstico. A procuradoria pugna pelo provimento do apelo a fim de reconhecer a prescrição retroativa suscitada. Mantido parecer. Eu estou, nesse caso, dando provimento ao aberto, declarando a prescrição retroativa da pretensão punitiva. 34. Apelação criminal interposta por José Andrade de Souza. Eu acho que esse não está na porta. Mas eu vou olhar. Tá? Obrigada. É esse aqui que eu quero. José de Andrade de Paula. É isso. É o Ministério. A Procuradoria opina pelo desprovimento do recurso. Eu estou conhecendo do recurso, negando-lhe provimento em consonância com o parecer ministerial. Habeas corpus 16.21.23 é esse, Thalita, né, do PJE. De Sinop, impetrante, paciente Rafael Chimensky Ferreira. O contrato do juízo da vara criminal do comarca de Sinop, a procuradoria pugna pela denegação da ordem. Eu estou, nesse caso, concedendo a ordem vindicada para substituir pelas cautelares do 319. Ele não possui antecedentes criminais. A prática delitiva, em que pese seja o artigo 33, ele foi pego com 8 invólucros de substância análoga à cocaína, 1 pedra pequena, substância análoga à pasta base, 5 celulares. Mas ele não possui, não registra qualquer antecedente criminal. Eu estou substituindo pelas cautelares. É como voto. Meu, acabou? Essa, só confere para mim. Essa apelação que tem a divergência do desembargador Marcos, a 74469, ela não está em pauta, né? Na próxima, né? É que tem a divergência do desembargador, mas está certo. Desembargador Marcos, posso já anunciar os que da revisão? Então, vamos lá. O 46, recurso desprovido. O 44, conhecido, mas desprovido. O 10 é provido parcialmente, o do Rodrigo, parcialmente também do Bruno Jardel. É provido o do Jair, também provido do Márcio da Silva Luz, provido do Wilkerson de Arruda Neves e provido parcialmente o do Gaico. O 17, recurso desprovido, mas readequando as penas. O 18, recurso desprovido. O 22, provido parcialmente do João Vitor e também do Daniel Krutschen e readequando-se as penas. O 23 é recurso desprovido. O 26, depois eu vou conversar com o desembargador Marcos a respeito do 26. O 32 é desprovido e readequando-se a pena. O 35 é provido parcialmente para readequar a pena. O 39, provido parcialmente para readequar a pena. E o 42, recurso provido. O 26, desembargador Marcos Vossa Excelência, acolheu, inclusive, a tese da Procuradoria, da incompetência da Justiça Estadual, né? E eu não sei, nós fizemos aqui uma anotação apenas quanto à necessidade de readequar a pena do crime da competência da Justiça Estadual, que é da suspensão para dirigir veículo automotor,
Parece que Vossa Excelência... Não, mas não foi isso que me chegou. É. O que me chegou, uma nota, uhum. é que é, havia um entendimento de Vossa Excelência que essa matéria é, relativa ao falso, né? Isso, ao falso. É matéria de mérito. E, na verdade, não é, porque... É que ele teve dois crimes, sim, a embriaguez, a embriaguez e nós estamos readequando é da a embriaguez. Bom, mas essa eu não, né? Essa eu não... Porque se, veja só, porque é, se nós... Readequando o tempo da... Isso, exatamente, do prato de suspensão. De ofício, né? Ah, então não, é. Não tem... Mas assim, eu não entrei na questão do poder, né? É que nós estamos reconhecendo a incompetência. O recurso foi em relação ao crime de falso. Isso, eu estou né? olhando a preliminar então, mas mandar para lá, isso. mandar para a Justiça Federal. Mas os autos da readequação da... Então, tá certo. Okay. Então, tá de acordo. Aí eu tenho os que sem revisão, que é de Vossa Excelência, que você poderia ver quais são os que não tem revisão. Tem os três habeas corpus, que estão faltando, e da pauta geral. Isso, 19. 19 é uma, posso já anunciar? 19 é uma ameaça à procuradoria pelo provimento parcial. E eu estou provimento parcial por conta de. Doutor Nogadê, ele entende que deva ser mantida a prisão de uma espingarda de pressão, doutor João, mas data vênia. Estou acolhendo a orientação de absolvição e me parece que a devolução da espingarda de pressão é uma consequência. Então, eu estou aprovando integralmente o recurso. Doutor João, concorda com a absolvição, mas que deveria que manter a espingarda de pressão... Não dá. Então, qual mais? 27. 27? Ou 37? 27. Tá, o 27, o recurso é do Ministério Público, a violência em ambiente doméstico. Persegue-se a condenação, a procuradoria opina pelo provimento. No caso aqui, eu estou provendo, mas é um provimento parcial, porque a absolvição é sumária. E a procuradoria, a pretensão do Ministério Público, em primeiro grau, seria que o tribunal o condenasse. Né? E nós não podemos aí suprir, né, o juízo de primeiro grau. Então, eu estou provendo parcialmente para desconstituir a sentença e dar o regular prosseguimento. 36 é ameaça também ao ambiente doméstico, recurso do acusado, pretende absolvição ou redução de pena, a procuradoria opina pelo desprovimento. Eu estou provendo parcialmente para readequar a pena. 38 envolve medida socioeducativa, discussão sobre internação ou medida de semi-internalidade ou até prestação de serviço. Procuradoria opina pelo provimento. O recurso é do Ministério Público, mas com a devida vênia eu faço uma análise aqui que já há, por parte dos adolescentes, uma reinserção com acompanhamento, não há registro de nenhuma outra infração. Estou conservando, portanto, a decisão de não internar. Mais algum tempo? 53. Bom, aquela questão do marco inicial. Recurso do Ministério Público, procuradoria pelo provimento.
estou provendo. Quem que é o primeiro aí na ordem para divergir? Então diga a ele que faça a ementa. Aí tem três habeas corpus, senhor. É aquele do Marco, né, que você acompanha, né? Habeas corpus 8, 10 e 18. Não tem do PJ lá? Não tem. 8, né? Bom, o 8. Embargador Orlando, esse aqui é interessante, doutora Ana. É o 8. Eu entrei numa discussão aqui com a defesa. O que que aconteceu? É roubo de gado. Naquela região de Brás Norte, Rio Verde, não é? São José do Rio Claro. E aí o pessoal faz um deslocamento, né? Você não sabe quem que é competente. Acabaram prendendo ele lá em Brasnorte. O juiz decretou, nesse meio tempo veio o HC. Nas informações, o juiz se apercebeu que não era o competente. Mandou pro de Rio Claro. E o HC tramitando. Chegou as informações, eu me apercebi que havia o declínio de competência e converti em diligente. Ó, o juiz aí, o juiz veio uma belíssima decisão, né? Deu praticamente outra, né, decisão. E ficou preso, o advogado entrou com a petição, não querendo que aceitar a conversão, pedindo, né, mas eu mantive. E nesse meio de tempo ele me informou e mandou a decisão e a pesquisa que fiz aqui, inclusive, decisão de Vossa Excelência, né? Estou adotando aqui, decretada a prisão por outro juiz, no caso de declínio, né? Fica prejudicado o habeas corpus relacionado à primeira decisão, que é o caso, né? A discussão aqui que eu quero suscitar, não discussão, mas sim uma reflexão, é que é o período, né? Se eu teria... Eu teria uma obrigatoriedade de observar minimamente, porque aqui ele acabou ficando entre a primeira prisão e a segunda, um mês. Preso pelo juiz relativamente incompetente, né? E eu disse aqui claramente que não há uma definição legal precisa sobre data e que prepondera aqui o interesse à garantia da ordem pública, né, que é o caso. Portanto, eu estou um voto mais longo, mas ao final julgando prejudicado. O 10, a impetração envolve roubo e latrocínio. Procuradoria opina pela denegação. Eu estou no mesmo compasso. Não há possibilidade alguma aqui, a meu ver, de substituição sequer. E o último, 18, lesão corporal e ambiente doméstico e ameaça, procuradoria opina pela denegação. Eu tenho, inclusive, entrado em contato com as vítimas, olha, é isso mesmo, está tudo bem, mas aqui o sujeito está muito bravo e ameaçou mesmo o preso. Eu não vejo razoabilidade, conveniência alguma de substituir. Estou mantendo a decisão para que ele acalme um pouco. Ordem denegada. O 14 da pauta complementar, HC, Fernando Lopes e Petrano Teles, se trata de um homicídio qualificado com corrupção de menor e porte ilegal de arma de fogo. Ele alega na impetração a ausência de elementos concretos para a manutenção da prisão. Trata-se, neste ponto, de reiteração de pedidos. Eu não estou julgando extinto o HC neste ponto, que é a reiteração. E a outra parte da impetração diz respeito ao excesso de prazo. Mas o processo, inclusive, já atingiu a fase dos memoriais. Eu estou aplicando a súmula 52 do STJ e denegando a ordem. O 15 da pauta
É uma prisão preventiva que ele alega falta de fundamentação, mas ela está fundamentada. O réu se encontra foragido do Distrito da Culpa há mais de 13 anos, então eu estou denegando a ordem, de acordo com o parecer. O 16 da pauta diz respeito também a HC por tráfico ilícito de entorpecente. Ele é reincidente, então o paciente ostenta a condenação e responde por tráfico e associação para o tráfico. Ele estava em regime aberto quando cometeu novo delito, então estou denegando a ordem. O 17 é uma receptação simples, crime que prevê a pena máxima e abstrata 4 anos de reclusão, que afasta a possibilidade da prisão preventiva. Né? Foi decretada como garantia da ordem pública. Possibilidade de reiteração na prática de delitos. Estou substituindo a prisão por outras medidas cautelares. Não há necessidade aqui de se manter preso, até pelo tipo de crime de receptação simples que ele responde. Estou em consonância, deferindo parcialmente, consonância com o parecer, deferindo parcialmente a ordem para substituir a prisão por outras medidas cautelares. O 19, o paciente, se trata de ameaça no âmbito doméstico, mas nessa situação aqui, ele é perigoso, sim, ele já cumpre executivo de pena por homicídio, que tem inclusive um mandado de prisão em aberto, de modo que eu estou denegando a ordem de acordo com o parecer ministerial. Quanto aos que têm revisão, eu vou anunciar. O 6, recurso provido. O 8, desprovido. O 14, desprovido o dos réus Jonas e Wellesline e provido parcialmente do Ministério Público. O 21 é recurso desprovido. O 24, desprovido. 25, desprovido. O 37, parcialmente provido. O 43, desprovido. O 45, parcialmente provido. 47, desprovido. O 50, parcialmente provido. O 51, desprovido. O 52, desprovido. E 52, acabou. Os demais que não têm revisão, é um recurso em sentido estrito aqui. Recorre o Ministério Público, que pretende a prisão da ré. Se trata de um homicídio tentado, briga de mulher, que ela tinha ciúmes do marido dela, pegou a mulher que estava se envolvendo amorosamente com seu marido e tentou esfaqueá-la. Eu estou, nesse caso aqui, desprovendo o recurso. O Ministério Público, a Procuradoria, até sustenta que ela tem duas outras ações penais, uma por delito de tráfico de substância entorpecente e outra de roubo. Mas essas questões não foram objetos de alegação e análise na primeira instância, de modo que eu entendo que eu não posso agregar esses fundamentos para manter. Claro que o juiz pode, através de uma nova decisão, decretar com esses fundamentos. Mas eu entendo que eu não poderia agregar esses fundamentos. Então, eu estou negando o provimento ao recurso em sentido estrito. O 9, o juiz é uma representação por ato infracional. O menor ceifou a vida de outra pessoa, deu 28 facadas. Isso, o fato é que ele completou 18 anos de idade e o juiz, simplesmente por conta dos 18 anos de idade, ele extinguiu a ação. Eu estou provendo o recurso, porque até os 21 é possível se aplicar as medidas socioeducativas. Estou provendo. O 48
é uma lesão corporal e ameaça no âmbito doméstico. E eu estou provendo o recurso do Ministério Público porque, não sei por que cargas d'água, o juízo lá da comarca de Cáceres, invariavelmente, ele tem nos crimes de violência doméstica, ele tem invariavelmente substituído a pena privativa de liberdade por restritivo de direito, o que não é cabível. Então, eu estou provendo o recurso. Como vocês sabem, adotam Rondônia é um deles. Pois é. Eu também fiz isso muito, agora já não faço mais tanto. Mas Rondônia, por exemplo, é um estado onde se qual que seria o fundamento disso aí? Para fazer uma defesa. Fazendo uma defesa da magistratura de primeiro grau. Isso foi muito debatido, inclusive, já nos fóruns nacionais de violência doméstica. A Lei Maria da Penha ela tem um caráter mais pedagógico do que punitivo. A ideia da Lei Maria da Penha é trabalhar em cima de uma mudança de cultura, uma mudança comportamental. Por essa razão, não se justificaria uma pena privativa de liberdade. O que se observa é que nós não temos, e aí nós temos no Mato Grosso, nós temos dentro do tribunal um projeto para ser implementado, quer ver se na quantidade ali a gente consegue fazer isso, para criar um núcleo de atendimento à vítima de violência doméstica. Nesse núcleo nós faríamos essas substituições de pena e colocaríamos a família para fazer terapia em grupo, terapia de casal, estudo, escola de pais, outros tipos de tratamento, de justiça restaurativa mesmo, que foge totalmente da pena privativa de liberdade. Então, por isso que Rondônia faz isso. Hoje, Rondônia aplica muito melhor e faz a substituição, afastando o 44 para o segundo e estabelecendo uma fundamentação principiológica dentro da Lei Maria da Penha, né, de que ela é mais pedagógica que punitiva. Essa que é a ideia. Sim. Então, no lugar da substituição... Seria substituir por um tipo de tratamento que o próprio tribunal fornecesse. Essa, por exemplo, escola de pais, inserir. Se o problema da violência doméstica... Então, está aceitando a substituição. Tem, sabe? Rondônia é um deles. E aceita. Mas já tem outros também. Isso é muito debatido nos fóruns nacionais. Mas é por causa do fundamento da Lei Maria da Penha, né? A ideia é essa. Trazer uma forma pedagógica. E não, a ideia da lei não é interessante, O legislador pensou exatamente o contrário. Porque ele, ao caracterizar a violência, ele olha, essas medidas alternativas, elas não são suficientes para o caráter pedagógico. Ele não aceita o sursite processual, por exemplo. Não aceita a substituição. Não, mas aceita, mas hoje já se fala em tratar a família. Tudo bem, mas isso que eu estou dizendo, o legislador não pensou nisso. Da ministra Carmen Lúcia, né? O legislador não pensou nisso, a gente tem que criar na jurisprudência essa hipótese. Bem, o 49 é uma contravenção penal de vias de fato no âmbito doméstico, está comprovada as vias de fato, ele alega a inconstitucionalidade do artigo 21 da Lei das Contravenções, eu estou afastando esta alegação e mantendo a condenação porque provada a contravenção. O 54... é a execução penal, vencido o desembargador Marcos, que é a data base para obtenção dos benefícios. Que eu retifico o parecer para ser desprovido. Desprovido, né? Doutor João, é, então, desprovido. Então, em consonância. É a última prisão. Parecer retificado. Parecer retificado. É. Não, não é o trânsito julgado, que não é. Não é. Ah, então é da Câmara, não é. Exato. Então fica oral. Retificado. Isso aqui manda consertar, tá? Agradecemos a presença de todos, declaro encerrada a presente sessão. Nossa última sessão. Na segunda-feira. Mas não está muito, não é? Vai. Vai lá, está desligado aqui.
ajudar. Nós podíamos fazer, olha, o que será que a gente racha? É. Fazer um lanche aí pra gente, logo depois da sessão, com os servidores aí. Vamos, eu acho que vamos. Câmara, né? Vamos sim. Quiser, conta comigo. Traz um empadão, um frango, sabe aquele com palmito e azeitona? Tipo. É suficiente. É. Pode ser da baba de moça? Pode. Pode. Aí encomendo, então. Só me traz, só pode encomendar. Só apresenta Márcia. E suco, hein? Porque refrigerante, ah, não, suco tem aí, né?